Bom, vocês já entenderam esse lance do corte, do movimento e tudo mais? Eu desabilitei a música aqui. Se você quiser habilitar ou desabilitar alguma coisa no seu vídeo, você tem o Enable aqui, ó, tá vendo? Isso, coloque! Enable. Ou se você quiser um atalho, Shift E. Seleciona o que você quer, Shift E. Shift E para habilitar, Shift E para desabilitar. É o mesmo Shift E para habilitar e desabilitar. Tum, tum, tum. Fazendo as aulas da Lura! Tá com essa tarja preta, lembrando que vai ter um crop aqui. Eu botei essa tarja aqui para simular o corte de cinema. É só estética, é só porque cinema normalmente tem esse corte mesmo. É só para... Como o plugin era Hollywood, eu fiz isso, tá? É só para... Tá no clima. Fazendo as aulas da Lura! Tu vê, agora que eu tô vendo aqui o episódio, eu nem fiz aquele zoomzinho inicial aqui. E agora eu sinto falta. Agora que na aula eu já tô fazendo. É porque a gente faz esse vídeo em pouco tempo, gente. Quanto mais tempo eu tenho, melhor eu vou fazendo. Então vamos lá. Fazendo as aulas da Lura! Quando eu fiz isso e eu botei a música... E esse poder? Fazendo as aulas... Eu ainda senti falta de um... A tensão está crescendo. Então, assim, eu faço muito uso de efeitos sonoros e para pontuar emoções, né? Então, por exemplo, eu tenho a gente comprou aqui na Gaveta Filmes um pack, todos os packs do Video Copilot, que aliás eu recomendo para vocês, videocopilot.net. Tem uma porção de coisa lá, packs de efeitos sonoros, visuais, enfim, tem muita coisa legal. E eu peguei esses daqui. Eu senti que faltava, né, esse impacto. Então eu peguei esse áudio aqui, ó. Eu não necessariamente quero usar esse impacto, mas só esse crescendo. Então eu fiz ele aqui, deixa eu até solar aqui, para vocês verem como é que eu fiz. Eu diminui, ele tá cortado aqui, tá vendo? Porque eu podia ter feito isso aqui na edição do áudio, ter editado com keyframe, mas eu preferi cortar porque achei que me dava mais liberdade. Eu abaixei o volume do impacto, porque senão vai ficar muito agressivo. E eu quero ouvir o que eu tô falando, porque é das aulas da Lura. Então eu cortei o áudio aqui, no meio, e eu abaixei o audio gain dele. Tá vendo? Tá menos 21. Esse daqui não, esse daqui já tá com menos 13. Botei uma transiçãozinha de áudio aqui para ficar natural, né? Para não e abaixar o volume de repente. Então, na junção, vou botar a música aqui, habilitar ela de volta. Como você conseguiu esse poder? Fazendo as aulas da Lura! Entendeu? Aí sobe a música da Lura. Fazendo as aulas da Lura! É demais! Nessa parte aqui, se fosse uma edição de ação, eu já pegaria... deixa eu falar. Se fosse uma edição de ação, eu já pegaria direto do movimento dele aqui. Eu deixei ele parado um tempo, porque no momento que entra esse momento a Lura aqui com essa música, a intenção é ficar um pouquinho cafona, né? Bem-vindo às aulas da Lura! Então tudo fica mais bocó, tu vê. Aí depende do seu propósito. Aqui o meu propósito é fazer esse corte mais quadradão. Por quê? Porque eu tô fazendo aquele jabá bem feio. Aulas da Lura. Mostra todo o movimento da pessoa, sabe? Então é de propósito. Mas eu só tô passando só para mostrar o conceito, tá? Como eu vou pensando nessas antecipações e momentos. É sempre bom você destacar momentos-chave do seu vídeo. Seu vídeo sempre vai ter momentos-chave, momentos que você precisa destacar. Mas o maior destaque você vai conseguir com músicas. E música eu vou falar no próximo módulo.